Muito bem. Algumas pessoas têm dificuldade em imprimir papel foto usando uma jato de tinta. Mais especificamente, essa impressora que eu tenho aqui atrás, a L4150, algumas pessoas me questionavam o fato de imprimir em papel adesivo, né, com brilho, ou papel fotográfico, né, enfim. E depois, ao passar o dedo, ao passar a mão aqui, desbotava, né, com facilidade, né? Depois de tempo, não era na mesma hora. Imprimiu. E quando passa a mão aqui, imediatamente começa a sair tinta na mão, desbotando a imagem. Por que que isso acontece? Geralmente porque você não está configurando a impressora da maneira correta. Então eu vou colocar esse papel aqui na impressora, tá? Vou colocar aqui e vou mostrar para você qual o procedimento que você deve fazer para que isso não aconteça. Então eu vou pegar aqui no Google alguma imagem, tá? Deixa eu pegar aqui foto. Vou botar aqui foto mesmo, pegar aqui a imagem de alguém, tá? Pegar essa aqui do Coringa, ó. Vou copiar aqui para dentro do Corel, beleza? Diminuir aqui um pouquinho, ó. Não vou deixar muito grande porque é só para exemplo, tá? Então tá aqui a imagem, dá para você ver que tá com a qualidade boa. E o que você tem que fazer para não desbotar? É simples, ó. Vou usar o atalho aqui Ctrl P, tá? Para abrir a opção de impressão. Vou clicar aqui em configurações. E aqui eu vou mudar o papel. É muito simples isso. Quando você muda o papel, mesmo que você não coloque a opção em alta qualidade, já não desbota. Então eu vou tirar aqui de papel comum e vou colocar aqui, ó, Photo Paper Gloss, tá? Mudou aqui para o gloss, já está resolvido. Vou colocar aqui um padrão, colocar padrão mesmo, tá? Não vou nem colocar alto, mas se for uma fotografia, é aconselhável que você coloque o modo alto. Vou deixar padrão aqui porque é para exemplo e também para poder sair mais rápido. Vou dar um OK aqui. E vou mandar imprimir. A impressora já puxou o papel aqui e assim que acabar vou mostrar para vocês aqui como é que ficou. Vou passar o dedo para vocês verem que não desbota. Quando você muda para essa opção de papel gloss, a impressão fica um pouco mais lenta, isso é inevitável. Infelizmente, a Epson ela tem muita qualidade, mas na sua grande maioria é muito lenta para impressão, principalmente com qualidade maior ou com opção de papel diferente do comum, tá? Então puxou aqui a impressão. Vocês podem ver aqui, vou passar o dedo aqui, ó, tá? Não desbota nada, tá? Então fica tudo perfeitamente do mesmo jeitinho, sem desbotar absolutamente nada, beleza? Então esse é o macete. Se vocês gostaram desse vídeo, clique em gostei aí, comenta o que você achou, se você tem alguma dificuldade em imprimir algum tipo de papel na sua impressora, e a gente vai batendo esse papo legal aí nos comentários, beleza? A gente se vê na próxima.